E aí, pessoal, tudo bom com vocês? Pessoal, o vídeozinho de hoje, pessoal, é mostrando um pouquinho do lugar onde eu moro, tá bom, pessoal? Charles Dia a Dia, muito obrigado, Charles Dia a Dia, muito obrigado aí pelo carinho, um abraço apertado pra você e sua família. Vamos lá, amigo, muito obrigado mesmo. Vamos lá, pessoal, vou mostrar um pouquinho do lugar aonde eu moro, tá bom? Acompanha o vídeo aí, beleza? Aí, pessoal. O lugar aqui é bonito, ó. Eu já fiz algumas pescarias, tem alguns vídeos aqui, ó. Aquele lado lá, pessoal, lá é Vila Velha, tá vendo? Aquela parte lá é Vila Velha, ó. Tem a segunda ponte ali. Tem a outra de lá, que é a cinco pontes que a gente fala, Ponte Florentino Avidos. Pra lá, pessoal, lá já é tudo a cidade de Vitória, ó. Tem as torres de transmissão lá em cima, ó. Ali tanto é de televisão, quanto de rádio, telefonia, tudo ali, ó. Lá é tudo Vitória, pessoal. Ali, pessoal, aquela parte ali, ó, a gente chama Sambão do Povo. Ali é onde tem os desfiles das escolas de samba. Aqui do estado do Espírito Santo, pessoal, é ali, ó. Aí, pessoal, aquela parte lá é toda Vitória. Ali é tudo Vitória. Ali faz parte do centro mesmo de Vitória, ó. No caso, aquela parte ali, ó. Ali, na frente, onde tem aquele guindaste lá, ó, de frente a ele, pra cá, ali é a rodoviária, pessoal. A rodoviária de Vitória é ali, ó. Aí, pessoal. Aqui, pessoal, ó. Isso aqui, ó, isso é água salgada, é um braço de mar. Não é água doce não, pessoal. Porque Vitória, pessoal, é uma ilha, né, pessoal? Aí ela é cercada pelo mar, no caso, né? E isso aqui é um braço de mar, mas não deixa de ser também, faz parte, né? Aqui, pessoal, já deu muita raça de peixe aqui, ó. Isso aqui era tão limpo, mas tão limpo, que até golfinho entrava aqui dentro. Infelizmente hoje em dia está tudo poluído, mas é assim mesmo, pessoal. Ali, pessoal, ó, ali já é a parte de Cariacica também, ó. Ali é Cariacica, é da cidade de onde eu moro. Ali é Porto Santana, Porto Novo, Flechal, tudo ali, ó. Virando mais pra cá, ó. Aí, ó. Ali, pessoal, ó. É a pedra do Mochuara que a gente fala, ó. O morro do Mochuara, né? Ali já é Cariacica, ó. Aquela parte ali, pessoal, ó. Onde tem as árvores ali pertinho da água, aquilo ali é mangue, ó. Pra quem não conhece, é mangue. Ali dá muito é caranguejo, siri, né? Aratu. Pra quem conhece, né? Mas quem não conhece também agora tá conhecendo, né, pessoal? Uma hora eu vou fazer um vídeo no mangue pra vocês verem como é que é. Aí, pessoal, tava ali, ó. Agora já subi aqui, ó. Subi por aqui. Ali, pessoal, ali é Cariacica, ó. Faz tudo parte de Cariacica. Esse bairro aqui, ó, em cima ali onde eu moro, é Alto Boa Vista o nome. Cariacica. Fica entre Taquari e Sotema.
andar um pouco aqui para vocês verem. Pessoal, essa parte aqui onde eu estou passando, aqui a gente chama Pedra da Maré. Pedra da Maré que a gente chama. Isso aqui, pessoal, antigamente, tem a passarela ali, ó. Ali dá acesso à rua onde eu moro. Aqui, essa pedra aqui, pessoal, isso aqui antigamente era uma ilhazinha. Agora já não é mais, né? O pessoal deu uma limpeza aqui em cima, ó. Chegando aqui, pessoal, ó. Aqui, ó, essa parte aí, ó, onde tem os trilhos aí do trem, isso aqui era tudo água, pessoal. Era tudo água. Aí aterraram tudo, né? Aí ficou aí do jeito que vocês estão vendo aí, ó. Botaram os trilhos de trem. Aqui tem a passarela, ó. Ali, pessoal, é tudo parte de Alto Boa Vista, ó. É cidade de Cariacica, pessoal. Passarela aqui, ó. Essa passarela aqui, pessoal, foi reformada tem pouco tempo. 2 anos, pessoal. Aqui, pessoal, tem um acesso do pessoal da bicicleta, ó. E aqui, ó, quem optar passar por aqui a pé, né? Aqui é a passarela, ó. Vou mostrar um pedacinho aqui pra vocês, ó. Aqui, pessoal, no final dessa passarela aqui, na rua ali, descendo ali, já é a rua da minha casa, onde eu moro, pessoal. É pertinho. E vamos nós aí. A passarela foi reformada tem pouco tempo, pessoal. Só que aqui, ó, vocês veem, tá meio escuro assim, mas isso aí é pó de minério, pessoal. Não tem jeito não. Tem a linha do trem embaixo, né, pessoal? Vou mostrar pra vocês aqui, ó, como eu falei, ó. Aí. Isso aqui era água pura. A pedra tá ali, ó, como eu falei. Que era uma ilha, já não é mais, né, pessoal? E vamos lá. Aqui, pessoal, já tô entrando na minha rua. Aí, ó, tem muito pé de abacate, pessoal, pé de manga. Vamos lá. Aí, pessoal, aqui é a rua onde eu moro. E vamos nós aí, ó. O rapaz gritando ali, me chamando de repórter. Vamos nós, pessoal. Ali tem umas plantinhas ali, ó. Aqui que eu moro, pessoal. Vou dar uma pausazinha aí por causa dos cachorros. Aí, pessoal, já tô em casa já, ó. Pessoal, quero agradecer a cada um de vocês, pessoal, pelos 300 inscritos que eu completei, pessoal. O meu muito obrigado. Um beijo no coração de cada um de vocês, pessoal. Obrigado mesmo. Que Deus abençoe a cada um. E agora, pessoal, rumo a 400, hein? Vamos lá, hein? Pessoal, quero agradecer a cada um de vocês, tá bom, pessoal? Pessoal, encerrando mais esse videozinho na graça de Deus. Espero que vocês tenham gostado aí. Se inscrevam no canal, dá o like. Não se esqueça de ativar o sininho. Compartilhar nas redes sociais. Até o próximo vídeo e que Deus abençoe a todos.
got a body like a toxin. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a toxin. She likes to keep the party going. Baby, show me. When you're undressed, I heard you like to get away. I heard you like to stay out late. I heard you had a couple boyfriends. I heard they didn't treat you right. I heard you're hated by your girlfriends, 'cause all the guys want you to